Deixa não. Se foca. Eu lembro de um vídeo das 2 horas da manhã que eu passei pra vocês. Show! Falou! Olha ali, olha ali. Falou! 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 Ele tá vendo? Eu vim forte lá pra vocês virem. Shalom! Então, vamos só esperar pra vocês. Já vou deixar pra tirar uma foto pra vocês. Foi até, galera, a parte 2 desse vídeo. Gravando aqui pra vocês, ó. Gravando em pé também, galera. Tem um verde tava atrás dessa. Aí, galera, eu não sei o que ele procura ali. Acho que ele tem cobra ou sapo. Olha que doido! Ele bebeu, gente. Ele tá em cima do galho. O que você tá vendo que eu não tô vendo, gente? Vê se vocês acham alguma coisa. Vê se vocês acham alguma coisa. Dei um pra ver se vocês acham. Olha bem direitinho. Olha que ele tá ali, ó. Vocês conseguem ver? Show! Sai daí! Eu vou meter uma porrada dele, velho. Ele tá... O que esse cachorro tá procurando, velho? Meu Deus do céu! Galera... Eu não vou postar vídeo fake, nunca. Olha, meu Deus. Galera, isso já só uma vez você só faz. Nossa, demais. Mas ele pode pegar doença, ele não pode? Acho que não. Mas acho que pode. Aí, galera, quando ele parar de coisar essas coisas, eu volto com vocês. Pera aí. Quando ele parar de mexer naquelas matas lá, já volto. Já volto. Voltei com vocês, ele não parou. Ainda tá que não um maxi. Máximo 5. Mas galera, olha aqui. Tá saindo água. Enfim. Ai, acho que eu vou nadar hoje. Quando ele ir pra piscina, acho que eu vou nadar. Galera, tá que nem um doido ali. Calma. Aqui é um grilo, vocês não estão vendo, mas olha ali, um grilo. Ó, sai, sai, isso, sai, vai fora, vai fora. Que foi, Shalom? Calma, lindo. Não sou olhinho não, né? Vai, vai, agora vem. Vem pra fora. Vem pra fora. Gente do céu. Shalom! Então tá doido, galera. Olha isso! Shalom! Sai daí! Para!
só a gente escapar. Ah, já sei um truque pra ele escapar. Aquela bola. Shalom! Olha aqui. Já, já, já. Já, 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 já. Já, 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 já. Ó, tá vendo, tá vendo. Isso, boa, garoto. Vem aí. Sai, pelo menos. Consegui tirar ele. Sim, volta. Fica muito bravo. Voltou. Vai, vai. Vai, vai. Ó, ó, ó. Vai embora. Vai embora. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Não olha. Shalom. Só aqui pra você. Vou pegar isso aqui. Vou pegar isso aqui, taca lá. Ó, ó. Pensa bem. Ó, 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 ó. Shalom, o que que você tá vendo aí? Gente, vamos sair de perto pra vocês verem. Ele não tá vendo nada. Sim. Pula. Sim. Pula. Já volto com vocês. Nossa, vou tirar esse cachorro daqui. Galera, acho que eu já sei um plano. Acho que eu vou tacar água nele. Eu dei a água. Vou tentar tacar. Calma. Vou colocar uma posição na solar, alguma coisa. Calma. Vou pegar só aqui um pouco, ó. Calma aí. Vou pegar só um pouquinho só pra mim tacar nele. Porque ele não sai dali. Ele odeia água. Só pra tirar daquele lugar, daquele massacre da água. Hello! Sai daí! Sai daí! Eu vou tacar água! Vai! Ué, tchu. Não sai! Ele não sai, galera! Eu acertei ele! Não sai! Nossa, eu tô com medo! Galera do céu, olha aquilo. Mãe, tá doido esse cachorro, velho. Olha isso. Daqui. O que que você tá procurando, Chá? Nada. Xalau. Sai daí! Mano, a gente não sai de mal, tentava tratar ele, mas a gente. É um exemplo. Ele não sai dali! É muito estranho. É um exemplo, tá? Não vou maltratar ele. É, imagina. Shalom, dá pra sair daí. Eu vou empurrar esse cachorro, só. Aqui. Bora! Ele tá doido! Vem pra cá! Doido, galera. É, galera, acho que eu vou terminar esse vídeo por aqui, velho. Não sai dali. Espero que vocês tenham gostado. Deixa 100 likes para esse vídeo e inscritos se estão se rodando. Tchau.